Série 35 inclinada na pista 1 da Associação de Tubarões de Gaia, Nuno Graça. Na pista 2, Laranjeiro, Ricardo Esteves. Na pista 3 do Clip Teams, Miguel Machado. Na 4 do Fluvial Portuense, Carlos Queiroz. Na pista 5, Bombeiros Ponta Delgada, Carlos Pedrosa. Na 6 do Porto, João Marafona. Na 7 do Granada, Santiago Massana. E na número 8 do Ginásio Clube Português, Arrel Silva. Miguel Machado na pista 3 é o recordista nacional do escalão D e E. Vence com 23-72, Arrel Silva. Na segunda posição, 24-10, Carlos Pedrosa. E no terceiro lugar, João Marafona com 24-22. De 26 a 28 de janeiro, a Piscina Municipal das Caldas da Rainha recebe o Campeonato Nacional Open de Inverno Master. Sexta-feira, 26. Primeira sessão às 11 da manhã. Segunda sessão às 15h45. Sábado, dia 27, primeira sessão às 9h30, segunda sessão às 15h45. Domingo, dia 28, primeira sessão às 9 da manhã, segunda sessão às 15h45. Acompanhe em direto em natacautv.pt. Para mais informações, visite o site www.fpnatacau.pt.